Olá, meus amores, bom dia. Eu sou a Carminha do Diário da Carminha. Olha, em primeiro lugar, dê tudo, gente, pelo amor de Deus, clica aí, se inscreva aí no meu canal. Eu sou a Carminha, tenho 61 anos, mentira, 62 anos, e tenho um blog, tenho um Instagram. Gente, eu tô até diminuindo a idade, tá? Vocês já viram, né? Bom, é o seguinte, o que eu vou fazer hoje é uma receitinha de. Acho que todo mundo já sabe, é que eu vou fazer uma geleia hoje de butiá azedo. Butiá azedo é isso aqui. É uma palmeira, gente, que ela é do sul e se usa a polpa para suco, para compota, para colocar em aguardente. E eu tenho no meu jardim, então eu quero fazer uma geleia. Só que eu não quero usar tanto açúcar, então eu quero usar a pectina de maçã. A pectina de maçã é feita, gente, com casca, semente e tudo. Eu aprendi que faz com casca e tudo. A pectina, normalmente, ela é usada, pelos mais idosos do interior que me falam, é usada para ela dar aquele tipo daquela, como é que fala? Consistência na geleia. É natural. Por exemplo, eu quero usar pouco açúcar na minha geleia. Então, o que que eu vou fazer? Eu vou usar o caldo, a pectina da maçã para a gente fazer elaborar a nossa receita. Vou colocar aqui, ó, uma colher de limão aqui na minha maçã. Por quê? Ai, gente, foi uma sementinha, mas não tem importância. Aqui tem 1 litro de água e tá as maçãs aqui. Eu vou cozinhar, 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 cozinhar. Depois eu vou coar isso aqui e o líquido daqui eu vou adicionar aqui na minha geleinha de butiá. Então é isso. Gente, depois, a hora que eu coar isso aqui, cozinhar, eu vou mostrar para vocês o líquido que vai ficar aqui dentro, certinho? Pessoal, é isso. Eu sou a Carminha e tô hoje fazendo. Ah, eu ia falar uma coisa pra vocês. A pectina, ela se encontra, é encontrada muito assim em frutas ácidas, assim, mais ou menos. O limão tem, o maracujá tem, a laranja tem e tem outras também. Normalmente, a gente, ó, eu até anotei aqui. Elas são feitas, a gente usa essa pectina para fazer compota, geleia. Então é muito legal porque é natureza, é natural, certo? Então tá aí, gente. Vou aí fazer minha geleia hoje com pouco açúcar, com menos açúcar e a pectina da maçã. Gente, um beijo. Se inscreva aí no meu canal e logo, logo teremos novidades com a nossa geleia. Beijinho. Olha, está pronto, olha, tá aqui feito. Aí a gente vai coar. Só queria mostrar para vocês. Olha a cor. Isso aqui de cima é esse purezinho, dá para você fazer purezinho para criança, porque não tem nada aqui, não tem açúcar, não tem nada. Então aqui eu vou pôr num. Eu vou erguer o vidro pra vocês. Eu cozinhei com 1 litro e. Um litro, quase 1 litro e meio foi de água, mas foi 5 maçãs, parece. E agora eu vou mostrar pra vocês. Depois eu acabo. Olha, tá aqui, ó, os pedaços que eu vou coar. Para o vídeo não ficar longo. E aqui, ó. Aqui está. Focaliza aqui que eu vou pegar um copo. Olha. Olha a cor. Olha que coisa. Olha. Gente, e o perfume? Isso aqui. Eu fiz a pectina da maçã. E eu vou fazer a geleia logo mais de butiá azedo. Incorporando isso aqui para mim usar pouco açúcar. Então tá aqui a dica de hoje. Pectina de maçã.
Ela dá, tem no maracujá, tem no limão, tem laranja, são frutas ácidas, né? E dá pra tirar. Certinho? Gente, olha, tá aí. Se inscreva aí no meu canal, no Diário da Carminha. Um prazer enorme falar com vocês. Um bom final de semana. Fique com Deus. Logo mais teremos a nossa receitinha de geleia. Beijo.